Academy is very proud to have a number of excellent speakers that have been playing an important role in terms of higher education, particular universities. So I have the pleasure to invite Ministro Campolina to take part in the table. Also, I would like to invite Professor Jorge Guimarães. He is representing the Minister of Education, Henrique Paim, who could not come to this opening, but he'll be here at the closure of this symposium. Thank you. I have the pleasure to invite the Secretary of State Secretary of Science and Technology, Alexandre Vieira, from the state of Rio de Janeiro. I have a great pleasure to invite also Rui Garcia Marques, President of FAPERGE. We'll have a very important but small in time ceremony. We are going to sign a joint agreement through which FAPERGE will give for a period of 20 years renewable a number of floors in a new building that will be occupied from now on by FAPERGE and the Brazilian Academy of Science. This will, shall take place in the openings part of the ceremony. Professor Luiz Davidovich, who is the main organizer of this, this meeting, and an old friend, a nice friend, Lydia Brito. She is the regional director for science in Latin America and Caribbean. Now I give the word to Professor Luiz Davidovich to mention a number of very special people present here. We don't have enough space in the table. Okay, Luiz. Bom dia, eu agradeço a todos a presença aqui. I'm speaking in Portuguese, we have a translation system here, so if you have not, if you're not using the phones, please do it now, if you don't understand Portuguese. Então, vou falar em português. Eu queria primeiramente agradecer a presença aqui de pessoas que têm contribuído para a educação, para a ciência e tecnologia no país. Cumprimento os membros da mesa, o ministro Campolina, o Jorge Guimarães, presidente da CAPES, representando duas instituições que têm contribuído enormemente para a ciência, a tecnologia e a educação no Brasil. São duas instituições que, cada uma com suas próprias características, né, e cuja existência é muito importante para todos nós, têm contribuído ao longo desses anos para o desenvolvimento do país. Eu queria agradecer aqui a presença do presidente do Conselho Nacional de Educação, Antônio Ibanez, do secretário executivo do MCTI, Álvaro Prata, do presidente da Fundação Conrado Wessel, Américo Fialdini Júnior, do
do reitor da PUC-Rio, padre Josafá Siqueira, do reitor da Universidade, Pierre-Marie Curie, Jean Chabaz, dos diretores da FINEP, Rodrigo Fonseca e Fernando Ribeiro, do reitor da Universidade da Fronteira, Sérgio Bravo. Dizer também que, nesse simpósio que nós vamos ter aqui, nós estamos dando sequência a uma série de estudos e debates que envolveram a Academia Brasileira de Ciências nos últimos 10 anos ou mais até. Esse simpósio segue um simpósio com o mesmo título, Excellence in Higher Education, que teve lugar na FAPESP, em janeiro desse ano, numa colaboração entre a FAPESP e a Academia Brasileira de Ciências. Tivemos, para esse simpósio, a colaboração muito importante da CAPES e da FAPESP, entre outras. O professor Gerson Lima participou também da organização do evento, o professor Hernan Chamovis, vice-presidente da ABC, também participou. Carlos Aragão, que não sei se está aqui agora, também participou do programa. Renato Cota também participou. Então, agradeço a todos esses colegas, companheiros da Academia Brasileira de Ciências, a participação na realização desse simpósio. Temos aqui, depois de todos esses estudos, grandes desafios, e nós esperamos que esse simpósio possa ajudar um pouco a enfrentar esses desafios. Há cerca de 10 anos atrás, de fato foi em novembro de 2004, quase 10 anos, a Academia Brasileira de Ciências publicou um livreto intitulado Subsídios para a Reforma da Educação Superior. Esse livreto circulou Congresso Nacional, Governo Federal, Governos Estaduais, e acho que foi influente, especialmente nas novas universidades que foram criadas desde então. Está aqui o professor Luiz Bevilacqua, né, que teve uma grande participação na organização da Universidade Federal do ABC e que foi um dos membros também da comissão que realizou aquele estudo sobre a reforma da educação superior. Desde então, novos desafios apareceram, e esses desafios são fruto do sucesso, de certa forma, de sucessos da educação superior no Brasil, né? Porque sem a formação de quadros qualificados, nós não teríamos hoje em dia Embrapa, né? Se não tivesse havido o Instituto Agronômico de Campinas e a Escola Superior Luiz de Queiroz no início do século XX, não teríamos a Embrapa. Se não tivesse havido a formação de engenheiros químicos, né, químicos, engenheiros mecânicos, engenheiros civis, né, não teríamos tido a Petrobras, com a sua atuando na fronteira do conhecimento na exploração de petróleo em águas profundas. Né. Não teríamos tido a Embraer se não fosse o ITA. Então, temos grandes exemplos de sucesso da educação superior no Brasil, que sofreu, quer dizer, teve uma forte expansão nos últimos anos. Agora, novos desafios se colocam. As universidades brasileiras não estão em posição confortável, né, nos rankings internacionais. Né. Nossa pauta de exportações é ainda fortemente dominada por commodities, pelas matérias-primas. Né. Como superar esses desafios? Como agregar valor à nossa produção? Como formar pessoal qualificado em todas as áreas de importância estratégica para o Brasil, atuando, ao mesmo tempo, na inclusão social, demandada por setores importantes da população, né, que estão agora com maior poder de consumo e que ampliaram seus horizontes e que querem também ter uma educação melhor. Enfim, vários desafios, e a gente espera que esse simpósio sirva para oferecer perspectivas e apontar caminhos para superar esses desafios. Eu agradeço, assim, a presença de todos e passamos, em seguida, a palavra ao professor Jorge Guimarães, presidente da CAPES. Não para a minha apresentação. Não. Não é para a apresentação. Muito obrigado, Luiz. Quero saudar o presidente Jacob Palles, o ministro Campolina, secretário de Ciência e Tecnologia do Estado do Rio de Janeiro, Carlos Rui, Lídia. Muito obrigado mais uma vez estar aqui conosco. Eu acho que eu estou um pouco chateado, Luiz, porque a CAPES financia 10 eventos por dia. E se não está financiando esse, pelo menos não consta aí. A CAPES. Está do lado lá? Está aqui, ó. Ah, bom, olhei do lado de cá. Falei, pô, eu tenho que chegar na CAPES e pedir demissão, porque não é possível. Muito bem. Não está logo a marca, então é por isso que eu não achei.
Então, eu quero saudar a Academia pela iniciativa, pelo trabalho de montar mais esse seminário. Eu, na verdade, participei do de janeiro lá na FAPESP e apresentei uma visão nossa a respeito disso. Hoje vou elaborar um pouco mais. Né? Acho que quem assistiu aquele hoje vai ter novos dados a respeito da maneira como estamos vendo a possibilidade de estimular ou fomentar a internacionalização das nossas universidades, com vistas à questão que o Luiz já bem levantou, que nós não estamos bem nos rankings. E quero, em nome do ministro, que não pôde vir hoje, mas que virá ou amanhã ou depois da manhã, porque ele quer também prestigiar o evento, né? Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui e dizer que esperamos grandes avanços nas discussões que certamente vão surgir nesses 3 dias aqui na academia. Muito obrigado. Desse documento que transforma a ABC e a FAPERJ em irmãs coabitando, ou irmãos, coabitando o mesmo prédio. A sessão é feita por 20 anos, renováveis, o prédio é muito bonito e a FAPERJ assumiu não só o financiamento da reforma, como a execução da reforma, o que é extraordinário. Por outro lado, a ABC contribuiu numa etapa anterior, na feitura do projeto, com uma emenda importante do então deputado Alexandre Cardoso. Eu gostaria de lembrar que isso também foi muito importante. A empresa licitada de grande qualidade, então tudo está caminhando muito bem, o prédio é muito bonito, a obra está a todo vapor e dentro de um ano esperamos nos transportar para lá. Então, nós vamos assinar e eu queria que a mais importante organização privada que apoia a ciência brasileira, o seu presidente, compartilhasse desse momento conosco. Américo, por favor. Traz uma cadeira extra aqui. Isso, agora dessa importância com a mesma caneta. Duas partes.
o mineirismo. Eu estou há 3 meses em Montevideo, porque eu agora passei de Paris para Montevideo. Então, já tinha um escritório lá? Sim, é um escritório mais antigo da UNESCO. Foi o primeiro a ser aberto, o escritório mexicano da América Latina e o Caribe. Assim que, sim, estamos num edifício muito bonito, que eu também possuo. É um edifício antigo, na cidade, que é um rio maravilhoso, muito alto. Mas é muito interessante, porque como é um escritor regional, mostra-nos e dá-nos a possibilidade de realmente trabalhar com todos os países da região, que são muito diferentes, com realmente uma diversidade cultural, científica, económica, bastante diferente. E tenho aprendido imenso, assim, que realmente uma experiência muito boa. E depois é mais terra a terra, porque o país estava muito global, não podia em várias regiões do mundo, mas a pessoa perde-se um pouco. Tanto está na China, como está no Brasil, como está em Senegal, como está na Rússia. Aqui é uma concentração. Se vocês quiserem ter uma ideia do belo prédio para onde nós iremos daqui a um ano, está aqui, infelizmente, atrás do anúncio deste simpósio. Mas se vocês puxarem um pouco, vocês verão. Atrás de uma foto muito bonita do prédio. Está no centro do Rio de Janeiro. É um prédio histórico, tombado, evidentemente, e construído em 1924 para ser sede do Banco Germânico. Uma pequena história que eu vou super resumir. Durante a Segunda Guerra Mundial, o prédio
por ser um banco germânico, foi expropriado pelo governo federal e depois cedido ao governo estadual. E durante muitos anos foi a Secretaria de Fazenda, confirma aqui, e atualmente é um prédio da FAPERJ que está nos cedendo uma parte para a academia por 20 anos renovada. Essa pequena história, o prédio é realmente muito bonito. Se vocês tiverem oportunidade, vocês podem visitar, a obra está a todo vapor, mas é permitido, se vocês mencionarem a Academia de Ciências ou a FAPERJ, vocês vão ter direito a uma visita, né, com um casquete, para evitar acidentes, quitanda com alfândega. Muito obrigado. Obrigado a todos. Muito bem, então eu peço para a mesa ser desfeita. Vamos dar início. Ah, o Vinícius Campolina. E só um momentinho, eu queria anunciar também a presença, de representando o reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, da professora Débora Fogel, pró-reitora de pesquisa dessa universidade. Bom, bom dia a todos. Eu vou ser muito breve. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar aqui o professor Jacó Pares por mais essa iniciativa e pelo trabalho que vem desenvolvendo à frente da Academia Brasileira de Ciência, tá certo? Gostaria de cumprimentar aqui o professor Jorge Guimarães, que é um baluarte do desenvolvimento científico brasileiro, presidente da CAPES, vem fazendo um trabalho realmente extraordinário, mudou a cara da pós-graduação brasileira, tá certo? Gostaria de cumprimentar aqui o Alexandre Vieira, secretário de Ciência e Tecnologia do Estado do Rio, e juntamente com a FAPERJ, eu acho que as fundações estaduais e as secretarias estaduais estão começando a cumprir um papel central no desenvolvimento científico e tecnológico do Brasil. Um país com essa dimensão, com essa capilaridade, com essa diferença, é impossível uma política se não houver parceria entre o governo federal e os governos estaduais. Gostaria de cumprimentar o professor Luiz Davidovich, que vem também conduzindo todo esse trabalho, a professora Lídia Brito, da Unesco, que é uma parceria extremamente importante. Gostaria de cumprimentar aqui o meu secretário adjunto, o professor Álvaro Prata. Gostaria de cumprimentar o padre Josefa Siqueira, que é o reitor da PUC, em nome do qual eu cumprimento os demais reitores presentes. Senhoras e senhores, eu vou ser muito breve. Eu não preparei uma palestra, minha fala combinada com o professor Jacó deve ser de 10 minutos. Ele me deu, tinha me dado 5, depois falou que era 15, então eu me organizei para 10. A primeira coisa que eu acho que tem que ficar muito claro para todos nós, eu vou falar como economista, como ministro da Ciência e Tecnologia e como ex-reitor. A minha primeira fala, nessa primeira reflexão, é a minha visão de Ciência e Tecnologia como economista, depois vou falar como ministro de Ciência e Tecnologia e vou terminar como ex-reitor da UFMG. Como é que eu vejo os caminhos para criar a Universidade de Excelência no Brasil. Se nós revisitamos a literatura histórica sobre desenvolvimento econômico, nós observamos que, até a segunda metade do século XIX, ciência e tecnologia não estavam articuladas de uma maneira direta. Todo o desenvolvimento tecnológico tinha uma característica muito empírica, muito visual. Agora, a partir do desenvolvimento da química, do desenvolvimento da física, do desenvolvimento da biologia, mudou a natureza do papel da ciência no desenvolvimento tecnológico. Atrelou-se, tá certo, o desenvolvimento científico com o desenvolvimento tecnológico e, a partir de então, e mais do que nunca na atualidade, não é possível desenvolvimento tecnológico sem base científica sólida e forte. Então, isso acho que é o ponto de partida que nós temos que reconhecer, que é irreversível. Não tem mais como desenvolver ciência e tecnologia de formas separadas. Em segundo lugar, se nós observamos hoje como é que evoluiu ao longo da história a base acadêmica universitária, nós observamos que foi exatamente o país que liderou o desenvolvimento científico, que liderou também o desenvolvimento econômico, que é no caso dos Estados Unidos. Ou seja, a segunda metade do século XIX, é a oportunidade em que a Alemanha e os Estados Unidos queimam a etapa e, inclusive, assumem a liderança econômica mundial, cada vez mais baseado em padrões produtivos que estavam alicerçados em ciência. Então, isso é
uma visão histórica de que quem lidera o desenvolvimento científico lidera o desenvolvimento econômico e acaba, por consequência, liderando também a hegemonia política e, infelizmente, também até militar, o que é, digamos, o que é o indesejável da ciência ser usada como base para o conflito e não para a paz. Então, hoje, quando se toma todos os rankings internacionais, todos nós sabíamos quem eram as boas universidades do mundo, quem eram as universidades de excelência. Mas a partir do ranking de Xangai, do Jintao, e depois do Times High Education, quer dizer, esses rankings ficaram muito explícitos. E se observa, as últimas divulgações, 16 das 20 melhores universidades consideradas de excelência do mundo estão nos Estados Unidos pelo ranking Xangai e 15 entre as 20 pela Times High Education. Ou seja, Estados Unidos tem a liderança científica do mundo, tá certo? Embora isso esteja mudando, e eu vou dizer isso em poucas palavras daqui a pouco. O que é que nós estamos assistindo? Nós estamos assistindo um fenômeno novo. E esse fenômeno novo é uma profunda e rápida transformação na ordem global. Na ordem global, com primeiro a crise do sistema soviético, e agora, mais recentemente, uma profunda crise do sistema ocidental ou do capitalismo que tinha dominância, seja na Europa, Estados Unidos e também o Japão, que era um parceiro desse sistema. Então, estamos vivendo uma crise dos dois sistemas que dominaram no pós-guerra mundial. E, simultaneamente a esta crise dos dois sistemas centrais, nós estamos assistindo a uma emergência, tá certo? Daquela chamada Ásia Emergente. Além do Japão, que já tinha um peso de destaque, a presença da China, a presença da Índia, a presença das Filipinas, da Indonésia, da Malásia, da Tailândia, do Vietnã, conjuntamente com Japão e Coreia, estão mudando a ordem econômica do mundo. Ou seja, está mudando a geografia econômica e, consequentemente, poderão mudar a geografia política. E atrelada a esta expansão acelerada dessas economias emergentes, está ocorrendo também uma profunda modernização desses sistemas universitários. Quem visita esses países, principalmente Coreia, China, se observa, digamos, um esforço concentrado para construir não só bases produtivas capazes de competir à escala mundial, mas bases universitárias, bases acadêmicas, bases científicas de excelência. Não tenho dúvida sobre isso. A China é vista como uma exportadora de produtos de baixa qualificação tecnológica. Isso não é mais verdade. Isso pode ter sido verdade no início da emergência da expansão exportadora chinesa, mas a China está construindo bases científicas e tecnológicas modernas. É óbvio que não é fácil destronar ou desbancar o peso ocidental, principalmente do sistema acadêmico universitário americano, está muito consolidado, muito articulado com o sistema produtivo, mas são fenômenos novos. E é exatamente neste contexto que nós temos que ver a posição brasileira. Na reorganização da geopolítica mundial, dessa nova geografia econômica, estão surgindo muitas oportunidades, muitas janelas estão se abrindo para outros países. Não é à toa que a governança da ordem global, que era feita no pós-Segunda Guerra Mundial pelo G6, inicialmente G4, depois G6, depois G7, depois G8, agora existe uma nova concertação, que é o G20, a partir da qual não dá mais para fazer a governança global de uma maneira muito centralizada. Existem atores novos que não podem ser desconsiderados. E essa é a posição que o Brasil tem que observar para construir, digamos, a sua posição de referência dentro da ordem internacional. E mais ainda, para não alongar muito, se nós fizermos uma análise histórica do desenvolvimento econômico a partir do século XVIII, nós observamos grandes ciclos de expansão econômica, em geral, baseada em um cluster inovador. A indústria têxtil, depois a indústria siderúrgica e ferroviária, depois a indústria química, da eletricidade, depois a indústria automotiva com o petróleo, depois a tecnologia das informações e das comunicações.
eu entendo, e a literatura tem mostrado isso, que nós estamos vivendo a emergência de um novo ciclo expansivo, o chamado ciclo de Kondratiev, porque essa concepção foi denominada por o nome do autor, que é o Alexandre Kondratiev, que escreveu um artigo em 1927. O Kondratiev era um grande intelectual russo que foi colocado pelo Lenin para ser o gestor do planejamento soviético, e depois, em 1930, o Stalin o mandou para a Sibéria e ele morreu lá, tá certo, em circunstâncias não muito explícitas. E a concepção de Kondratiev é que o sistema econômico move a partir de longas ondas baseado em um cluster inovador. Então, nesse sentido, eu acho que nós estamos constituindo o sexto Kondratiev, que, ao contrário dos anteriores, será baseado em múltiplas trajetórias ou combinação de trajetórias diferentes. Quer dizer, toda a continuação da tecnologia da informação e das comunicações, das bios, das nanas, os novos paradigmas energéticos, da questão ambiental, são trajetórias que vão se combinar, cuja resultante ainda não está definida. Mas cada vez mais precisa de muita ciência e precisa de interdisciplinaridade ou complementariedade científica. Os fenômenos, muitos deles, são transdisciplinares, mas nenhum de nós é transdisciplinar. Então, o caminho é combinar diferentes campos científicos para enfrentar a complexidade dos fenômenos contemporâneos ou para ser capaz de estar nesta onda transformadora que combina múltiplas trajetórias. Então, esta é a minha visão, é a oportunidade que o Brasil tem, tem pressa porque não temos tempo, as transformações são muito rápidas, principalmente com essa emergência asiática. E aí eu vou para o último ponto da minha fala e vou falar aqui agora trazendo a minha experiência de 40 anos metido dentro da universidade, fui reitor da UFMG até o mês de março. Se nós não formos capazes de tomar algumas decisões rápidas e consistentes e pesadas, nós não vamos criar universidade padrão de excelência internacional no Brasil. E eu vou aqui me permitir listar alguns pontos. O primeiro é que nós precisamos de ter políticas que assegurem recursos estáveis para a política de ciência e tecnologia no Brasil. Isso é fundamental, tá certo? Nós temos que repensar as nossas fontes de recursos, fazer negociações políticas. E mover no sentido de atingir percentuais compatíveis com os níveis que são praticados no mundo. 2,5% do PIB aplicado em ciência e tecnologia. Segundo, infraestrutura atualizada. Nós precisamos de construir robustas infraestruturas de pesquisa no Brasil, sob pena de nós não conseguirmos casar a capacitação de recurso humano com as condicionantes que eles precisam, que são recursos de infraestrutura laboratorial adequada. Terceiro, que é uma questão extremamente polêmica. O Brasil possui um sistema acadêmico universitário público com predominância de professores de tempo parcial, que era absolutamente impossível fazer ciência de qualidade sem dedicação. Nós movemos para um sistema de dedicação exclusiva generalizada. Eu estou advogando aqui que nós temos que flexibilizar de uma maneira correta as carreiras universitárias para que realmente você apoie os pesquisadores. Nem todos os professores de universidade têm que ser cientistas pesquisadores. Parte deles tem que dedicar à formação de profissionais das diferentes áreas. Eu não posso pegar uma escola de medicina que tenha, digamos, 400 professores e dizer que são os 400 pesquisadores, cientistas da medicina. Alguns têm que ser cientistas da medicina, outros têm que ensinar prática profissional para ser um bom médico. Então, essa é uma questão polêmica, eu não sei o que a mesa acha a respeito disso, mas eu estou convencido que, se nós não flexibilizarmos, nós vamos igualar por baixo, pela mediocridade. Você está entendendo? Nós vamos ter que ter coragem de diferenciar isso. Não é simples. Isso é uma questão polêmica. Eu estou falando isso vindo de uma universidade, passei 40 anos metido na universidade. Tá certo? Isso é polêmico, é difícil, mas nós vamos ter coragem de enfrentar essa questão, senão nós não vamos resolver. Nós vamos igualar por baixo. Bota um salário que se pode ser pago, que é um salário relativamente baixo, não faz acompanhamento de desempenho, tá certo? Para ver o resultado dos professores e, portanto, não tem resultado. Em quarto lugar, nós temos que atrair pesquisadores internacionais.
O mundo está numa situação excepcional para nos oferecer pesquisadores. Infelizmente, a crise europeia, infelizmente para a Europa, é uma porta aberta para a gente atrair pesquisadores de qualidade, tá certo? Do mundo desenvolvido e sermos capazes de superar um relativo isolamento que nós temos dentro do Brasil. A gente contrata um professor para ficar 40 anos dentro da universidade. Nada contra que as pessoas fiquem 40 anos, mas nós temos que ter mobilidade dessa comunidade acadêmica, senão nós não vamos avançar. Nós temos também que ter o coragem de trabalhar nas nossas estruturas curriculares. Tá certo? Está aqui o nosso representante do Conselho Nacional de Educação. Nós damos aula demais da conta. Tá certo? Eu sou professor do Departamento de Economia. Me mande refazer o programa de economia do meu departamento, que eu refarei com 70% da carga didática. Tá certo? E talvez com mais desempenho. Não é possível um aluno assistir 8, 9 disciplinas simultaneamente e ter desempenho de qualidade em todas elas. Todos nós sabemos como é que funciona. O aluno dedica 2, 3 ou 4 disciplinas para a qual ele tem mais interesse, ou o professor é mais exigente, e as outras ele vai conduzindo para cumprir a sua obrigação formal. Nós temos que repensar a nossa estrutura curricular. Ensinar aluno em quadro negro, hoje em dia, no PowerPoint, tá certo? Isso é para colégio. Aluno de universidade tem que aprender a estudar sozinho. Ele tem que aprender a estudar. Não é possível ficar ensinando um indivíduo. Tá certo? Eu, na minha experiência como professor... A minha experiência como professor, eu dou o mesmo curso na pós-graduação com 30 ou com 60 horas. O mesmo conteúdo. Nunca terminei uma disciplina sem terminar a matéria. E se for 30 horas, eu dou em 30. Se for 60, eu dou em 60. Tá certo? Então, depende da área de conhecimento. E, por fim, nós precisamos mudar a governança do sistema universitário brasileiro. A governança, seja na contratação de professores, seja no sistema de compras. Se nós não mudarmos a governança do sistema universitário, nós vamos ficar engessados, tá certo? Principalmente agora, que predomina uma certa tendência em universalizar os critérios, inclusive, de escolha de dirigentes. A tendência é universalizar. E a hierarquia do saber existe. Democracia tem que ser praticada, as pessoas merecem respeito, mas quem tem que ter as decisões finais do sistema universitário são os seus acadêmicos, são os seus cientistas. Tá certo? Então, isso é outra coisa extremamente polêmica, mas nós vamos ter que enfrentar. As considerações que eu tinha a fazer, talvez eu falei que ia começar falando como economista, depois falar como ministro e terminar falando como eleitor. Tá certo? São as preocupações que povoavam a minha cabeça, a gente tentou, é muito difícil, vai ser um caminho longo, mas o Brasil precisa fazer essas coisas para nós construirmos uma universidade padrão de excelência internacional. O Brasil tem todas as condições, o sistema acadêmico universitário brasileiro é muito novo, quando nós começamos tem menos de 100 anos. Primeira universidade é a Universidade do Brasil aqui para dar o título de doutor honoris causa para o rei Alberto da Bélgica, em 1921. Quer dizer, nós não temos nem 100 anos de universidade no Brasil. Portanto, as portas estão abertas, temos todas as condições de dar um salto no nosso sistema acadêmico universitário. Agora vamos ter que enfrentar algumas polêmicas para poder fazer isso. Então eu termino aqui dizendo, parabenizando essa iniciativa uma vez mais da Academia Brasileira de Ciência, de buscar a excelência na educação brasileira. E se nós não tivermos ciência de qualidade, nós não vamos ter tecnologia de qualidade. Não dá para achar que nós vamos ter um país com a economia pujante, com justiça social, se nós não tivermos a base que vem por trás. Tá certo? Então não adianta você entrar dentro de uma bela indústria e dizer o seguinte, a indústria é moderníssima. Aí você pergunta, quem fez os equipamentos? São todos importados. Então se você não domina o departamento de bem de produção, você não domina a tecnologia. Tá certo? Então, sim, é difícil, mas é uma realidade. Então, às vezes você vê uma unidade produtiva moderna, funcionando com muita excelência, mas ela está operando tecnologias que você importou. Ela não é capaz de ter domínio sobre aquela tecnologia. Então, é isso que eu tinha a dizer aos senhores. Muito obrigado, parabéns aí pela iniciativa. São iniciativas como essa realmente que asseguram o avanço do sistema. Obrigado. Thank you.
tivemos um belo começo, desafiador, como a melhor forma de dar sequência a esse simbólico. O senhor deixou questões polêmicas, mas essenciais. E, de certa forma, o senhor apontou direções também. Não foi só as questões colocadas, mas as direções foram, pelo menos, desenhadas. Muito obrigado.